Allora, amico, stiamo sfalando le ultime palestre della Divina Provvidenza, la volontà di Dio, dal disillusione e dal soffrimento della vita, in un quadro unico in cui cada cosa è connessa a altra e tutti i fatti e problemi restano legati sempre, sì? Rivelandoci sempre mai a unità di pensamento, di retorica, di ciò, la sabiduria e la bontà di Dio. Ma l'assunto è vasto e apparecono sempre nuovi aspetti a contemplare. Surgono nuovi problemi a risolvere e nuove domande a rispondere. Un problema chiama altro. Cada risposta provoca altra domanda. Iremo così avanzando di maniera a comprendere cada vez mais qual è il grande plano con cui Dio dirige la nostra vita, come dirige la esistenza dell'universo. In questa viaggio avremo che ir ainda mais longe che as mais poderosas e longínquas estrelas, perché elas estão fechadas nas dimensões do espaço e do tempo, enquanto que o pensamento pertence a dimensões espirituais superiores. Mas continuamos a desenvolver o nosso assunto atual. Temos visto, meus amigos, em que impasse nos encontramos na vida. Colocamos só num rápido espaço de explicação. Mas temos que compreender melhor como funciona este jogo que parece tão cruel e sem sentido, compreender as suas causas e finalidades. O embaraço este, que parece que seja impossível atingir na Terra a felicidade, que entretanto é a coisa que todos mais almejamos. A crueldade do jogo está neste fato. Precisar é absoluto de uma coisa que nunca se consegue chegar a possuir. Por que somos condenados a esta traição? Todos procuram a felicidade. Quanto mais o ser é primitivo e ignorante, quanto mais ele acredita na ilusão que seja possível encontrá-la na Terra. Mas ao mesmo tempo, ele tem que perceber que uma felicidade, logo que for atingida, não é mais felicidade. O homem se acostuma a tudo. E tudo perde valor com o hábito. A satisfação habitual de todos os desejos acaba no empate. Tudo vale e satisfaz enquanto é luta de conquista, esforço para realizar. Se depois de ter atingido a primeira meta, não surgisse outro desejo para alcançar resultados maiores e com isso novo esforço, tudo acabaria no tédio. Se nós recebermos tudo de graça, sem ter dado para ganhar prova do nosso valor, e sem ter assim um verdadeiro direito à posse, tudo acabaria anulado no vazio produzido pela sensação da nossa intimidade. Na justiça da lei está escrito que goderemos de uma satisfação em proposito da necessidade que ela vai compensar e do esforço que fizemos para atingi-la. É gostoso comer quando temos fome, beber quando estamos com sede, e possuir as coisas de que tivemos falta e pelas quais lutamos. Mas quem tem tudo, e sempre teve de tudo está farto e cansado. Isto chega até destruir o desejo de viver, e isto é justo, porque se trata de uma vida inútil. Assim, os mais desafortunados são os que nasceram ricos demais, sem conhecerem faltas, ou terem que aprender coisa alguma na necessidade de fazer esforços para procurá-la. São os que não têm nada que desejar. Assim, nós mesmos somos constituídos de maneira que nos não é possível senão desejar, lutar, sofrer, aprender e progredir. E somos bem apegados à vida para ficarmos o mais possível dentro desta dura escola, para que seja feito até ao último dia todo o esforço para aprender a lição que nos é indispensável para subir. Esta é a mecânica íntima do jogo da nossa vida.
Este es un método sabio y maravilloso que la ley de Dios usa para impulsionar un sentido del alto, sin constrangimiento, un ser que tiene que ficar libre, porque si no fuese libre, después no podría ser juzgado responsable y tener que aceitar las consecuencias de los propios actos. Esta ley manifiesta también una voluntad absoluta de que la evolución se cumpla, e esto para bien la criatura, porque son la evolución a la salvación. Mas usted no puede ser extraviado por Dios, que, a pesar de todo poderoso, no es esclavagista. Entonces, la ley o que faz para que sea posible atingir su objetivo absoluto, sin tener que constrangir la fuerza. La ley, entonces, cerca criatura con paredes invisibles, dentro de las cuales ella está presa como un pássaro en una gaiola, paredes contra las cuales su ser tiene que bater y chocarse hasta aprender que existen estas paredes y que ir contra ellas es locura y que no puede llegar sino dolor. Así va siempre más aprendiendo a arte del sabio comportamiento en disciplina, orden, obediencia a ley. Até que a criatura não vai mais bater contra as duras paredes desta lei, que acaba assim o choque da desilusão e do sofrimento. Isto porque a gaiola é presa apertada só para o ser que não sabe andar nela e movimentar-se com inteligência. Mas é palácio maravilhoso para que o souber e já bateu a cabeça bastante contra as paredes para não provocar mais com os seus movimentos errados a reação que se chama dor. A lei é palácio maravilhoso para os que aprenderam a conhecer a ordem dos seus apartamentos e cômodos, a localizar portas e janelas que permitem toda a liberdade, na condição que os movimentos sejam inteligentemente ordenados. A lei è palazzo maravilloso para lì morar a nostra alma, con tanto mai soddisfazione quanto mai ella prendeu as regras do sábio comportamento, e con tanto mai sofrimento quanto menos ella conhece estas regras. È un palazzo feito de andares sobrepostos, che si apoiam in perfeita logica, un por cima do outro, con passagens e escadas, para subir do interior para o superior. É um palácio cujas paredes se falam e raciocinam, cujas móveis e comodidades se crescem em beleza à medida que se sobe para os andares superiores. E ainda mais, é uma máquina que obedece quando soubermos empurrar os botões que a movimentam. A lei torna-se assim um veículo maravilhoso para quem tiver construído para si a inteligência necessária para dirigir. Um veículo de sabedoria, de poder e de felicidade. Mas o homem atual ainda não possui esta inteligência, de maneira que a máquina funciona para ele muito mal, produzindo só atritos, choques e sofrimentos. Este estudo da estrutura da lei, que queiramos ou não, e a nossa casa, dentro da qual temos que morar, leva-nos a uma consequência importante, pelo fato que nos ensina o caminho para fugirmos à dor. Como vimos, na lógica da lei, o sofrimento é tanto maior quanto mais se desce aos andares inferiores do palácio, até que nos seus subterrâneos encontram-se as cadeias estruturantes que se chamam interno. Enquanto que o sofrimento é tanto menor e a felicidade maior, quanto mais se sobe para os andares superiores, até que nas torres altíssimas do palácio encontra-se a feliz liberdade que costumamos chamar de paraíso. Ora, dentro deste palácio, que é a nossa casa, nós moramos no andar que nos pertence, conforme a nossa natureza, que é o que quisemos construir para nós, ou as nossas obras.
Mas a porta para subir, para os andares superiores, está sempre aberta para todos. O problema é só um. O dever onde ela está. Para entrar nela, e uma vez encontrada, preparada, a escada para subir, escalar a subida com nosso esforço. Este é o caminho lógico, justo, sem enganos, para vencer a dor e aproximarmos-nos da felicidade. Isto pode parecer um falar duro, mas é claro, sincero e honesto. Nas felicidades que o mundo promete, acredita-se mais, porque elas são fáceis e não incomodam, pedindo nosso esforço. E assim se resolvem sem engano. Mas é lógico. Só os ignorantes podem acreditar que seja possível ganhar o que não foi merecido. É exatamente isto, porém, que o mundo mais almeja. Então é justo que recolha a pressão. De tudo isto se pode tirar, como agora dizíamos, uma consequência muito importante, mesmo no terreno prático. Ou seja, que existe então um meio certo para cultivar. Este meio é o evoluir. Isto quer dizer que o sonho de felicidade, que está aninhado no fundo de cada alma, não se encontra ali para nunca ser satisfeito, não é um impulso traidor que tenha sua função cruel de nos levar para os enganos. Este instintivo e irresistível desejo de felicidade tem um sentido sadio e verdadeiro, porque o seu escopo é o de nos empurrar para frente, constrangendo-nos a experimentar tantas formas enganadoras de felicidade até encontrarmos a verdadeira. Assim, o homem fechado na sua atual moradia ou apartamento, que é o plano de vida ao qual ele pertence, vai tateando as paredes para encontrar a porta, e assim a escada que sobe para o andar superior. Acredita que ela esteja aqui ou acolá, e assim vai experimentando o que no seu plano se encontra, a riqueza, o poder, a glória, os gozos dos sentidos, etc. Ela acredita ter encontrado assim o caminho para satisfazer o seu desejo de felicidade, mas logo repara que não encontrou a porta que almejava, mas apenas uma parede dura, sem saída. Então ela acredita que foi engano e começa novamente a experimentar de outro lado a procura da porta. Isto parece uma condenação. Mas, no entanto, o homem, correndo atrás das suas miragens, vai trabalhando, experimentando, e com isso aprendendo o caminho certo, desenvolvendo a sua inteligência. Cada desilusão é uma lição aprendida, um erro no qual não cai mais, um degrau subido na escada da vida. Eis que, se tudo isto parece ser pressão, não é. Nem para lei que atinge assim o seu verdadeiro objetivo, que é de fazer evoluir o homem, nem para o homem que acaba evoluindo, o que é, para o seu bem, o verdadeiro objetivo da sua existência. Só quem não compreendeu nada deste jogo sapiente pode queixar-se dele. Mas agora que vemos claro e compreendemos o seu significado e objetivo, é mister concluir que método mais perfeito e sabedoria mais profunda não se poderia imaginar. É lógico que tudo isto para o homem seja falho. Ele quereria satisfazer o seu desejo de felicidade sem fazer esforço algum. Mas a lei é justa e nada concede de graça. Mas é exatamente a dureza desta justiça a melhor garantia que os promessas da lei serão mantidas, enquanto que os fáceis caminhos do mundo vemos de fato que levam para o engano. Por razões profundas que pouco a pouco veremos, a evolução é como uma subida de uma montanha. E temos que subi-la com as nossas pernas. No entanto, somos preguiçosos e preferimos ficar sentados à beira do caminho. Mas assim,
no nos afastamos del pantano stello que está en atraer esta montaña. En el pantano están todos los dores, en cuanto que no fume la montaña, están todas las felicidades. El terreno porén que pidamos para subir es pedra dura, escura que Dios, cheio de espinas. Así paramos desanimados, porque en cuanto alma almeja felicidad, tenemos que enfrentar sufrimiento. Procuramos todas las escapatorias para fugir de él, travesos más fáciles o atalhos para encurtar el camino para la felicidad. Para nuestra comodidad, quereríamos así enganar y emborcar a ley. Mas como es lógico y justo, no conseguimos de esta manera sino enganarnos e emborcarnos a nos mismos, porque al invés de enganarnos, de llegarmos a felicidad, llegamos a dor. No hay duda, todo esto es duro. Porém, a ley es honesta y no nos engana. Cada esfuerzo para subir recibe a su recompensa. Con cada paso realizado, para frente sobe un poco de camino que nos afasta del sufrimiento y nos lleva para la felicidad. Cada prueba superada representa una conquista de sabiduría, un desenvolvimiento de inteligencia, un enriquecerse de experiencias y un amadurecimiento superior que nos confiere nuevos poderes, que nos ayudan a subir siempre más rápido y fácilmente. Cada luta vencida contra la inferioridad de la propia naturaleza es un degrado escalado. Significa crecer en estatura por ter atingido una posición más elevada. Es un empecilho removido para erguerse acima dela, ganando cada vez más altura. Este es el camino de la libertad marcado por la ley y no hay otro. Todo se transforma a medida que subimos, el terreno, la paisaje, el ambiente, la vista, el ar que respiramos. Se transforma para la espiritualidad, la libertad, la felicidad. Para los animales que evoluirán hasta el plano humano, este puede parecer como un paraíso, mas para los que pertenecen a planos más avanzados, este nuestro mundo puede aparecer como un inferno. Si es fácil y natural para un diablo vivir entre diablos, no es para un ángel. Mas esta condenación de un ángel puede verificarse o para él pagar sus dívidas, o para cumplir una misión para vantaggio de sus hermanos inferiores. Este es, en sus líneas generales, un mecanismo de ley en que estamos presos. Iremos a estudiarlo siempre más de perto, para aprender a nos movimentarmos dentro de él, para no provocarmos dolor, mas sí felicidad. Lo que queremos salientar hoy, en la conclusión de esta palestra, es la absoluta imposibilidad de no evadirnos de esta ley, porque ella representa el principio fundamental de nuestra propia vida. Na filosofía, ignorancia o escapatoria que nos possa eximir desta obediencia. Podemos emborcar todo, mas desta manera só ficamos emborcados dentro da lei, a qual fica de fé. E esta obediencia é o nosso único apoio, porque fora da lei estamos fora da vida. A fuga da dor não está na revolta. Esta peor la situación. Cuando una máquina no funciona, no es posible preguntar a un ignorante que se agresiste que él possa contestar con pancada y con papeles. Saindo los trillos de espada de ferro, no conquistamos la libertad, mas caímos en el abismo. El hombre está acostumbrado a eludir las leyes humanas y acredita ser posible y vantajoso hacer la misma cosa con la ley de Dios. Mas como se puede evadirse, ella está dentro de nosotros, representa nuestra vida, y afastarse de ella leva para la muerte. Es posible embrollar las leyes humanas, mas no es posible enganar a la ley de Dios.
Esta ley está en todos los lugares, en todos los tiempos. Dirige vida en todos los seus niveles. Ela existe para todos. Ninguém está isento, qualquer que seja sua filosofia ou religião. A lei de Deus fica verdadeira e funcionando para os católicos, os protestantes, os espíritas, os budistas, os maometanos, etc. E também para os ateus, que tudo negam. Uma linha, se violar as leis que regem os seus movimentos. Cai da mesma maneira qualquer que seja a religião ou a descrença dos seus dirigentes. Assim também o nosso organismo tem saúde ou adoece de maneira independente da fé e filosofia do indivíduo. A lei de Deus é a lei universal de vida. Como universais são as leis do mundo físico e dinâmico que dela fazem parte. No caso que estamos observando, trata-se de leis morais e espirituais, positivas como as outras, e que um dia a ciência descobrirá e demonstrará para o homem mais sábio no futuro. Esta é a lei que estamos estudando e explicando para os homens de boa vontade, que têm ouvidos para ouvir e desejam para o seu bem navegar orientados na vida. Meus queridos amigos, continuaremos no próximo vídeo.